para 7h30. Vamos ao vivo agora para a capital, Campo Grande. Vamos com a participação do Gerson Vassolfi, que traz informações para a gente direto da CBN Campo Grande. Oi, Gerson, bom dia para você. Bom dia para você, Ana. Bom dia para todos aí em Três Lagoas também, que estão nos acompanhando nesta manhã. Olha, eu vou levar a informação para vocês para dar uma atualizada sobre como é que está a situação ali na BR-163, na altura do quilômetro 500. A gente acompanhou, né, o desastre que teve por lá após o rompimento de uma barragem de um lago em condomínio de luxo localizado ali entre Campo Grande e Jaraguari. Então, com o rompimento dessa barragem, mais ou menos aí cerca de 700 milhões de litros de água passaram ali por toda a região de mata e também alcançaram a BR-163, onde parte da rodovia ficou extremamente danificada e também isso ocasionou ali muita diferença no tráfego de veículos ali na região. Então a gente teve ali mais ou menos uns 12 dias de trabalho da concessionária responsável pela rodovia até ser liberada. Então, desde o início da semana, nós já temos essa segunda via que havia sido danificada pela água já liberada. Antes estava sendo ali feito um esquema de parecida, agora então já está liberada e o tráfego ali já voltou ao normal, já está restabelecido ali na BR-163 na altura do quilômetro 500. Mas ainda quem passa por esse trecho precisa ter atenção, porque ainda há trabalhadores por ali da concessionária responsável pela rodovia, tá? Então eles ainda estão trabalhando, mas dessa vez na reconstrução do entorno do local. Então acostamento, plantação de grama, todo o entorno ali do local, esse trabalho ainda vai durar pelo menos mais um mês e meio, mais 45 dias é esperado de trabalho até que seja, então, essa reconstrução, a gente possa dizer, então, que ela está totalmente completa. Lembrando, então, uma parte da via já está restabelecida, antes havia sido aberta ali uma verdadeira cratera com a passagem da água, agora já está totalmente restabelecida, mas quem passar por lá ainda com atenção, porque trabalhadores continuam pelo entorno do local e o acostamento está com cones, tudo bem, sinalizado também. E eu ainda estive por lá também ontem, Ana, e conversei também com moradores que a gente sabe que muitas pessoas foram afetadas por essa tragédia. Tem uma família que eu estou acompanhando a situação deles, o Thiago Lopes, com quem eu conversei, ele e a mãe dele perderam a casa, perderam tudo que tinham. A água, só para a gente ter uma noção, chegou a 2,5 metros de altura, passando pela casa dele. Então, e não era só água, né? Essa água veio desde a barragem lá em cima, trazendo terra. Então, era uma verdadeira avalanche de lama que passou pela casa dele. Ele, por pouco, conseguiu sair da casa com a mãe dele também, com as sobrinhas que estavam na casa no momento também. Então, agora ele diz que está aguardando toda essa situação na justiça, já acionou um advogado, está aguardando essa situação na justiça, mas ele diz que é muito mais do que apenas danos materiais, né? Não é só a casa ou só o carro. Ainda hoje a mãe dele chora lembrando de tudo que aconteceu, ainda hoje ele tem o trauma de tudo que aconteceu, ele diz que aquele barulho da avalanche de lama descendo realmente foi muito assustador. Ele teve ali cerca de poucos minutos para conseguir tirar a mãe dele de dentro de casa, ela tem problemas de locomoção. Então, ele teve ali um carro que ajudou a levar a mãe dele, mas assim, foi muito pouco tempo que ele teve. Então, fica também todo esse trauma para a família, além de, lógico, perderem tudo. A lama ainda está lá cobrindo a parte da casa deles, então ele diz que não tem como reaproveitar nada. O que você vai reaproveitar de uma lama que invadiu sua casa, chegou a 2 metros de altura e ainda está lá por dentro? Então, agora está sendo feito esse levantamento das perdas e também ele já está aguardando, já entrou na justiça e já está aguardando, então, como esse processo judicial vai andar a partir de agora, Ana. Essas são as informações e atualizações que eu queria levar para vocês em Três Lagoas também sobre esse caso.